E aí, clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá voltando com Ender Lilies, Metroidvania sensacional para PC e multiplataformas. A gente pretende continuar a nossa gameplay e fazer uma área bem difícil. Vamos lá? Bem, no último episódio a gente fez as Torres Espiral, algo assim. E enfrentamos o Louco. Hoje a gente vai teleportar aqui pro Lago Descanso. Como é que chama? Lago Assombrado. A gente vai pro Lago Assombrado e a gente vai pra direita aqui até enjoar. Eu vou evitar grandes combates. A gente só vai tentar chegar lá o mais rápido possível. Porque, senão, se a gente ficar enfrentando curva aqui, só para passar esse pedaço aqui, ó, meia hora. Muito bem. Eu acho que dá para descer aqui. Prontinho. Essa é a parte que a gente não alcançava antes e agora alcança. Para vir aqui você precisa desse dash, também precisa de não só o dash, precisa de mais alguma coisa. Aqui é uma parte longa. Não sei se pode ver que é longo. Cheio dessas bombas que provavelmente se você bater nelas é o fim. Cavaleiro Negro falou alguma coisa aí, a gente nem deu atenção pra ele. Tá vendo como dá, como machuca a bomba? Tem umas partes meio secretinhas com os vestígios de dor. Nossa, será que a gente vai sobreviver? Já gastou, gastamos quase tudo. Calma, vamos com calma. Quase. Muita tranquilidade. A gente sabe muito bem o que está fazendo. Ela dá dash para baixo também. Fragmento de amuleto. Tem umas coisas escondidas aqui no meio. Ah, minha nossa. Bom, a gente morreu aqui, então vamos continuar daqui. Vamos lá com calma, tá acabando esse pesadelinho. Uf, acabou. Prisão subterrânea, essa área de hoje chama prisão subterrânea. Que incrível, ainda está viva essa flor Milagluz. Essa é a flor Milagluz, tá certo? Só mexe a cabeça, não fala nada. A flor misteriosa que emite luz no escuro. Eu costumava olhar para ela quando não conseguia dormir. Ela também gostava muito dessa flor. Muito bem. A primeira coisa que a gente vai salvar. Amor, Deus, vamos salvar. Será que dá pra fazer upgrade aqui no menininho? A gente não tem o suficiente. Não temos o suficiente para melhorar o guerreiro. E a gente vai tentar ser o mais objetivo possível. Nessa área. Espia. O peso dos inimigos aqui. Deve subir de level super rápido. Toda certeza a gente vai subir de level rapidinho.
Não tem muitos banquinhos, apesar de ser uma área gigante, não tem muitos banquinhos. Vamos usar aí o especial do guerreiro. Do guerreiro não, do ancião. Muitos ratinhos, esses ratos dão um dano danado. A gente já encontrou eles no último. Nas torres espiral, lá. Foi a primeira vez que a gente encontrou uma grande quantidade deles. Dá uma olhada, a gente praticamente atravessou dois pedaços e estamos com level 41, já subiu quase dois levels. Fragmento de ódio. Aí ó, dois levels, um level por área, quase tão pesado que os inimigos. Bom, mais uma área aquática que ninguém gosta. Eu, como eu estou usando o ancião ele não consegue atacar aí na água, né? Toma um daninho, não tem problema. Olha só que temos aqui essas bombas. Isso aí disparado, a pior coisa que inventaram nesse jogo, essas bombas. Realmente não tolero. Ok. Tem um banquinho. Vou mencionar mais uma vez essa área que ela é imensa. Ela é imensa, a prisão subterrânea. Então a gente vai tentar ser o mais objetivo possível. Senão é 10 horas de vídeo. Nossa, o que que aconteceu? A gente não tava com HP cheio? Uma coisa que a gente não fez. A gente tem que puxar todas as alavancas. Só sei que esses peixes são um inferno. Algo aconteceu com eles que eles faleceram. Aqui é o meu fragmento de dor. Meu Deus, quase relou naquilo ali. Aqui sabe o que é bom fazer? Sai correndo. Coisa que eu queria muito nesse jogo, me faz uma falta, acho que todo mundo gostaria. É assim que você sobe de level, seu HP retornar ao normal. Pensou aqui, beleza? Ia ser incrível. Infelizmente os ratinhos quase não dão HP. HP não, experiência.
A gente andou super pouco. Nossa, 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 nossa. Um arqueiro. Olha o labirinto que essa área é. Não, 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 desculpa. Falta muito? Nossa, nossa, nossa. Eu não sei nem o que fazer agora. Bom, bom, tem que enfrentar, tem que enfrentar. Bom, sorte é um banquinho. Não. Eu acho que a gente já era. A gente já era feio. A gente foi pro lado errado aqui. Não, a gente foi pro lado certo. Vamos pro lado certo. Tentar não morrer. Isso, banquinho. Que beleza. Vamos salvar? Olha só. Tentar no banquinho não resolve, só tem que salvar. O jogo foi salvo. Depois vocês vão ver que legal que é quando a gente obtém o poder dele. O Cavaleiro Negro, que era o local da execução. Tá vendo o cara aí? O chefe mais chato deste jogo. Disparado. Vamos lá, tentar enfrentar ele. Já dei uma pancada no Enil. Ele é chato porque esse chefe, nós tomamos um dano aí que a gente nem esperava. Mas por que que a gente diz que é um chefe chato? Primeiro, porque ele pula para trás, sempre. Ele tá sempre recuando de você, sempre fugindo. E é isso, o problema dele. O único principal é esse, ele recua sem parar. E aí você tem todos esses inimigos em tela que você não pode fazer nada a respeito. Mesmo se você derrotar todos eles, eles vão voltando gradualmente. A gente ainda tá sorte de estar usando o ancião. E isso aí dá uma folga, né? Pelo menos os inimigos que ficam pulando aí, você já consegue stunar eles. Ele também tem esse ataque que não. Ah, não! Ele tem esse ataque que te arremessa. Mas não é muito prejudicial. O stun dele é muito curto também. Dá pra aproveitar nada. Olha lá, a gente tomou o shuriken dele. Para dar uma carregadinha, porque ele já está no final desta fase. Vamos tomar. Não tomamos, não tomamos. Bom, agora tudo que ele fugiu, ele vai correr na nossa direção, girando. A única oportunidade que se tem.
Pra acertar ele é quando ele tá parado jogando shuriken pra frente. São dois momentos importantes. Fora isso, é só desacerto. É o único bom momento de acertar. Carregar que falta pouco, já estou até tremendo. Por favor, olha lá, fez um comportamento errático, mas a gente conseguiu derrotá-lo. Terceira fase dele, o único momento de você acertar ele na hora que ele joga dois shuriken pra frente. Único. Fora isso, é uma tragédia. Sacerdotisa branca, que bom que você está segura. Vamos purificá-lo. A gente apanhou aí umas 10 a 12 vezes. Quando a corrupção veio do subsolo devorando tudo, agarrei a sacerdotisa branca, que até então considerava distante, e procurei a saída. Perseguido por corrompidos, chegamos ao mais irônico dos lugares. É. Local de execução, onde passei boa parte da minha vida. Credo. Eu jamais me esquecerei daquele dia. Sacerdotisa branca da fonte, em pé na área proibida no fundo do subsolo. Dela que absorveu a corrupção até mesmo de nós, do lado oculto. Que salvou os meus amigos dizendo: salve a sacerdotisa branca. Aos amigos dele. O último desejo da pessoa que absorveu a corrupção, suportou a dor e fez tudo o que pôde pelo nosso país. Eu precisava protegê-la, pois, embora nossas funções sejam diferentes, nossa, eu li numa entonação bizarra. Eu também fiz tudo o que pude pelo nosso país. Jamais permitirei que seja em vão. Tá aí. A gente deu de uma forma esquisita, mas a gente obteve o poder dele e também o arpão. Agora sim. No último vídeo eu falei assim: agora sim que a gente conseguiu mobilidade. O sacerdotisa branca da fonte estava ainda mais embaixo. A área proibida? Deus o livre da área proibida. Vocês não têm ideia do que é a área proibida. Muito bem. Eu tinha mencionado que agora agarrando na parede, a gente tinha mobilidade, mas agora é diferente. Dá uma olhada isso aqui. Agora, todos os candelabros estão ativos. Tem uma sacerdotisinha branca. Como todo chefe tem. Sabe o que a gente vai fazer? O final. Hoje a gente vai concluir. Concluir a série logo de cara. Área remota. Esse é o primeiro final do jogo. Assim que a gente derrota aquele cara lá, a gente pode chegar aqui. Nessa área remota e em frente. Olha lá, ó. Três pontinhos. A sacerdotisa branca da fonte? Adiante fica a fonte da fronteira. Se vocês repararem bem, nossa personagem ela foi purificando. E cada vez que ela purifica, ela fica corrompida. Então, se você olhar o cabelo dela, vou até dar um zoom. Vai ver que ela tá com os tentáculos, ó, umas coisas esquisitas. As flores corrompidas e purificadas que estavam por todo o país do fim. Este lugar, olha lá, sacerdotisa branca.
Esta é a última purificação minha. Desapareceu. Muito bem. Lili. Vamos purificar. E assistir o primeiro final. Caiu desmaiada. Eu te observei este tempo todo. Assim como outras pessoas, você também tentou me salvar. Mas isso não é o seu dever. Eu sou como este mundo, tomado pela corrupção. Fui eu quem causou tudo isso. É triste demais, não acha? Nascer apenas para assumir a corrupção de outra pessoa. Na verdade, eu queria que você tivesse nascido em um futuro distante, em que o mundo estivesse livre da corrupção. Agora, de alguma maneira, quero que pelo menos você viva livremente. A gente foi. Acho que o objetivo era encontrar a sacerdotisa e ela purificou a gente. A corrupção está sendo purificada. Você consegue se mover? Olha, a gente não tá. A gente tá igual começou agora. A gente foi purificada. A sacerdotisa branca da fonte quer purificar não só ali a você, Lili, mas toda a corrupção que tomou conta do país do fim. A ilusão desapareceu, mas ela deve estar em outro lugar. Eu não posso avançar mais. Devido ao pacto da imortalidade firmado à sacerdotisa há muito tempo. Uma sacerdotisa, meu Deus. O resto é com você. Eu lhe peço, realize o último desejo da sacerdotisa branca da fonte. E é também um desejo meu que ainda não pude realizar. É tão emocionante que até a criança dos vizinhos está chorando. Não fique assim! Você deve ter sofrido muito nessa jornada. Mas, para mim, viajar com você não foi de todo ruim. Isso aí. Um dia o pacto vai fazer nossos caminhos se cruzarem novamente. Contanto que continuemos vivos. Ender Lilies, as sombras do abismo, escutem a verdade. A tragédia que nos acomete está pela metade. É o recadinho que ele dá que ainda falta. E falta mesmo, a gente tem aí uns 3 ou 4 chefes que a gente pulou. Mas é um dos finais, o final A que eles falam. São 3 finais. Bem, a gente vai ficando por aqui. Gostou deste episódio de Ender Lilies? Eu acho que não foi muito longo. Tomara que não. Deixe seu like, se inscreva no canal, dá um dia nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Deixe um comentário aí pra gente. A gente sempre gosta de estar lendo e respondendo, tentando ajudar vocês a superar aí os desafios. Fica assim. Até o próximo vídeo. Viva a amizade.